Se agrupem onde estou. Estamos indo. Sai agora. Quem tá aqui? Temos inimigos aqui na área. Desde que Raven's Rock se desfez, as coisas não são as mesmas. Avistei um atirador. Oh, inimigo! Eita, boa! Cuidado com o Wolf. Tem um Wolf aqui. Olha a área, Lívia Costi. Reagrupem aqui. Entendi. Voltamos nós. Cuidado, a torre da frente. Show de bola. Atirador na área.
Vou te dar um panorama. Pelo menos não estamos indo às cegas. Belo tiro. Vou arranjar uma visão melhor da... Inimigos da área! Socorro inimigo! Vai vir uma leva de... É melhor tomar cuidado com a torreta! Atingiu! Drone enviado! Eles vão ser atropelados! Detonaram meus drones. Granada! Nave que disparar agora. Espero que dê certo. Opa. Ok, chefe. Danificado. Ok. Mantenha a pressão. Sem pena! Entendido, vai pra cá! Papai fogo! Perímetro liberado! Abre fogo! Até a sua posição! Vou jogar uma granada neles! Isso vai fazer uma bagunça! Vamos acertar! Só queria uma cama e botas secas. Ah,
Já tinha se imaginado combatendo uma guerrilha assim? A gente pode fazer um mundo novo aqui, um mundo melhor. Cuidado com os civis, para tudo, tem inimigos aí. Só me dá um belo rango e fala o que fazer. Se movendo! Os exilados vão ter um trabalho mais fácil com a presença reduzida de inimigos na região. Ugh.